Olá, sejam muito bem-vindos. Eu sou Josias, especialista em adubação orgânica para floração, e você está no canal Loucos das Plantas. Hoje o nosso vídeo está maravilhoso, sabe por quê? Porque vai envolver esses comprimidos aqui e suas plantas. Então preste atenção em toda dica, em toda técnica e em todo passo a passo, porque eu tenho certeza que a partir de hoje você vai começar a adaptar esses comprimidos nas suas plantas. Mas antes, já esmaga no like e compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas possível. E para você que é novo, chegou agora aqui no canal, se inscreva para não perder nenhuma dica. Então, bora pro vídeo! Então, meu amigo, minha amiga, a dica e a técnica que eu quero passar para vocês hoje é principalmente para você que está começando no ramo das plantas e está precisando de um adubo para fazer a floração e o crescimento de todas as suas plantas. Comprou uma planta na floricultura, chegou em casa, ela perdeu a floração, parou de crescer, está estagnada, não está mais florindo? Não se preocupe, a partir de hoje, todas as suas plantas vão voltar a florir e vão voltar a crescer. Então fique até o final do vídeo para você não perder essa super dica. É muito comum quando a gente compra uma planta na floricultura, ela vem toda florida, linda, maravilhosa. Depois de algum tempo, perde a floração. E qual que é a dificuldade depois? A nossa maior dificuldade é fazer ela florir novamente e fazer ela crescer novamente. Então, hoje aqui no canal, você vai aprender uma técnica para fazer a floração e ativar o crescimento de todas as suas plantas. Essa adubação, ela vai servir para todas as plantas: cactos, suculentas, orquídeas, lírios da paz, gerânios. É uma adubação que vai servir para todas as plantas. Então, vamos para a adubação, que é o que interessa. Hoje, o que nós vamos utilizar nas plantas são esses comprimidos de complexo B. É, meus amigos, vocês sabiam que complexo B é excelente para ativar o crescimento e fazer a floração das suas plantas? Não, eu tinha certeza que você não sabia. O complexo B, ele é muito fácil de ser encontrado em qualquer farmácia. Você não vai ter dificuldade em encontrar esses comprimidos de vitamina B. Então, hoje o que nós vamos utilizar para fazer a floração e o crescimento das nossas plantas são vitaminas B, ou seja, vitaminas do complexo B. Então, você já corre aí em uma farmácia, você vai comprar vitaminas do complexo B. Normalmente vem em algumas cartelas ou vem nesses potes. Aí você vai abrir, normalmente vem bastantes comprimidos assim, ó. Então é uma adubação que vai servir para você por muito tempo. Comprou? Ótimo. Agora o que que nós vamos fazer? Eu vou utilizar este pilão aqui, mas você pode utilizar qualquer outro utensílio. A gente vai amassar, tá certo? Esse comprimido. Eu vou amassar dois comprimidos. Então está aqui, amassei. Agora nós iremos pegar 1 litro de água e vamos colocar este pó aqui dentro da água. E agora nós iremos mexer muito bem. Bom, então depois que você mexeu, agora é muito simples. Basta você utilizar em todas as suas plantas. Esse segredo aqui de jardinagem eu aprendi com jardineiros famosos no meu curso de jardinagem. Então, o que eu estou passando para vocês é uma dica de profissional também. Você pode utilizar essa adubação uma vez a cada 30 dias. E em pouco tempo você vai ter esse resultado: folhas verdes, crescimento ativado, floração exuberante. Realmente é uma adubação top e uma adubação muito fácil de ser feita. E aí, gostou dessa dica? Então já esmaga no like e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Josias, Loucos das Plantas, está aqui para te ajudar, sempre com uma dica nova para todas as suas plantas. Adubos loucos que funcionam? Somente aqui no canal Loucos das Plantas. O resto é cópia. Fuja de cópias. E já corre para fazer essa adubação para todas as suas plantas. Eu espero que vocês tenham gostado. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!